Olá, comandante, sejam bem-vindos ao canal Asas Virtuais para mais um voo. Hoje vamos participar do evento Real Flight Event, que simula uma operação real de um aeroporto com horários de partida e chegada de voos. Estamos aqui no aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro. Vocês podem ver aqui, ele está lotado de aeronave, né? Todas partindo ou chegando. E temos full ATC. Então vamos nos comunicar com os controles de tráfego aéreo. A aeronave já está energizada aqui. Então vamos rapidamente verificar o controle que está online. Tráfego Galeão, boa tarde. É o Gol 2128, ciente da Delta. Gol 2128, tráfego Galeão, faça sua mensagem. O Gol 2128 tem um plano de voo para Curitiba. Gol 2128, plano de voo recebido, avante cópia número 3. Aguarda a cópia, 2128. Isso aí, vamos aguardar a cópia. Nós estamos previstos para sair daqui às 20 horas e 5 minutos. Acho que dá tempo para a gente sair. Enquanto isso, a gente vai preparando a aeronave aqui. Vamos alinhar os inerciais. Luzes de emergência, window hitch, ar-condicionados, yaw damper, e iniciamos o embarque dos passageiros. Vamos abastecer a aeronave, temos 8.6 toneladas de combustível. E 15.4 de carga. Go 1061, are you ready to copy? Where you go? Vamos aqui a FMC. Go 1061, clear to convoy at flight level 360, running in use 33. Standard departure, Surcou 1 Alpha, unbody transition, initial climb restricted to 7,000 feet, Skolk 3030, departure frequency is 126.0. Go 1061, clearance Congonha, flight level 360, departure runway 33. Suco 1 Alpha, transition Umbad, and departure restricted and 7000, and Skok 3030, and departure frequency 126.200. Go 1061, read back is correct, when ready for pushback and start up, contact the Galeão apron, frequency 130.025. Go 2128, pronto, copy. Afirmo, 2128. Go 2128, autorizado a frequência do 3630, conforme rota, pistinhas 1 Alpha, transição na shopping. Acione código transponder 3055 após decolagem. Frequência do controle é 126.200, contente. Sente, autorizado Curitiba conforme plano de voo. Sai da pista 33, saída Surcou 1 Alpha, transição Inashop. Aciona transponder 3055 após decolagem. Controle em 135.60, gol 2128. Ficou 2128, o cotejamento está correto. A informação, a subida inicial está restrita a 7 mil pés. Quando pronto, para chegar questionamento, chame solo, corresponde pátio, frequência no 30.025. Ciente, restrita a 7 mil, vai chamar o controle pátio no 30.025, gato. Pátio Galeão, boa tarde, é o Gol 2128, está pronto para o pushback e acionamento. 28, boa. Após a passagem da aeronave, a sua retaguarda, um Bravo 777. Utilizado para pushback e acionamento para Yankee. Ciente, após a passagem do tráfego, vai puxar e acionar na Yankee 5, 2128.
Pátio Galeão, Gol 2128. Pátio 2128. Confirma um tráfego na minha retaguarda? Não estou observando ele aqui na tela. É um Bravo 777 na Yankee iniciando o táxi agora. Ah, ciente. Estou visual com o tráfego 2128. Round Galeão, Go 1061, request pushback and start. Delta 553, give way to 777 crossing at 5 now. Confirm traffic for pushback. Go 1061. Go 1061, you're clear for pushback and start up to Yankee 2 facing southeast, call me for taxi. Yankee 2, clearance taxi. No, call to 10 taxi. Good evening, 3453, ready for push and start. 3453, starting pushback now, and you may start your engine. Start up heading southeast, call me for taxi. Altimeter 1012. Fence east, clear pushback. Start up your call and ready for taxi. 3453. Pátio Galeão, boa, Gol 2208. 2208, prossegue. 2208, posição 04, pushback acionamento. 2208, autorizado pushback acionamento para Yankee 2, chama para táxi, ajuste na 09. A gente puxa a sonha aqui 2, chama táxi, o 2208. Pátio Galeão, Gol 2135, na Lima 1, guardando instruções. 2135, boa, continua seu táxi via Yankee 1, atento ao tráfego puxando na Yankee 2, para a posição 14. Operation completed, please set parking brake. Sim, já prossegue táxi via Yankee 1 para a posição 14. Disconnecting tow, please stand by. Then we from good evening, Italia 672 approaching Lima 4. Italia 672, good afternoon, taxi via Yankee and Yankee 6, position 74. Yankee 6, position 74, Italia 672. Pátio Galeão, confirma a posição para o gol 2135. 2135, posição 14. 14? Sente, Gol 2135. Stow is disconnected, bypass pin has been removed. Hand signal on your left, sir. See you next time and have a safe flight.
Pátio Galeão, gol 2128, tá pronto para o táxi. Gol 2128, dando passagem à aeronave ingressando agora no pátio. Táxi via Yankee 5, Lima 4. Antes da Brava, chama o solo no 2165, boa. Ciente, táxi via pátio, Lima 4. Antes da Brava, vai chamar o solo. Gol 2128. É bom. Pátio Galeão, gol 2208, pronto, táxi. Gol 2208, mantém a posição, tem um tráfego para ingressar no 4. A gente vai manter 2208. Tem condição de curvar à direita e ingressar na Yankee 1? Então curva direita e ingressa na. Então curva direita e ingressa na Yankee 1, seguindo um tráfego na Yankee 1 que vai ingressar na 1-4. É passagem ao mesmo, então Yankee 1, Lima 2 e antes da Brava. Boa, 2119, boa tarde, prossegue táxi via Bravo, Bravo, Novembro, Lima 1, informo que posição 29 está ocupada, será passada uma nova posição pelo pátio. Ciente, Google 2119, prossegue táxi via Bravo, Bravo, November, Lima 1, pátio, será passada pelo pátio. Solo Galeão, boa tarde, é o gol 2128 na Lima 4, chegando na Bravo. Gol 2128, boa, ingressa na Bravo, táxi via Gol, Bravo e Golf, quanto ele espera da 33. Táxi via Bravo, Golf, quanto espera 33, 2128. Gol 2119, mantenha transponder modo Charlie, por favor. Gol 2119, mantenha transponder modo Charlie. Fala, Galeão, boa, gol 1064, livrou, bravo, bravo. Boa, gol 1064, mantenha transponder modo Charlie, táxi via Bravo, Bravo, November, Lima 1. Bravo, Bravo, November, Lima 1, pro gol 1064. Esse cenário come meus FPS, velho. Tá vendo esse soquinho que tá dando? Tá louco. Solo Galeão, o gol 2128 está atingindo o ponto de espera da 33. O 2128, torre 118 decimal 00, bom gol, até a próxima. Torre 1800, grato, 2128. Torre Galeão, boa tarde, gol 2128 com você. Gol 2128, botou regalão, mantém a posição de aguagem. No aguardo da posição 2128.
O Gol 2128, após a rolagem da aeronave na pista, ele mantém pista 33. Ali mantém na 33 após a rolagem do tráfego 2128. Opa, gigante. Tamo junto aí. Esse aqui é um evento da IVAL, tá? Essas aeronaves todas aqui, ó, que tem esse amarelinho aqui, elas estão online. Tá? Tem piloto junto aí. Então, é um evento de movimentação real do aeroporto. Então, os horários de partida, tudo é real, tá? Vamos fazer um voozinho aqui do Galeão para Curitiba. Com controle online o tempo inteiro, se eu não me engano. Transponder modo Charlie. Landing lights on, taxi lights off. Delta 533, airborne to 08, contact Rio, frequency 135.60 gray. Roger, frequency 135.60. Roger, thank you, bye. Welcome. Transponder acionado, nossa saída aqui, ó, gigante. Saída aqui que já tá aqui nas pernas aqui, restrito a 7.000, então ele pediu para restringir a 7.000, então eu coloco 7.000 aqui e não coloco a altitude que a gente vai voar, tá? Estamos aguardando a liberação da torre, possivelmente para dar o distanciamento ao voo que acabou de decolar daqui. Tá bonito, ó, o pessoal chegando aqui para decolar também. Que mais aeronave. O Gol 212 foi declarado autorizado a pista 33, vento 050 graus 029. Decolagem autorizada, pista 33, Gol 2128. Take off thrust set. Airspeed alive. Belo entardecer no Rio de Janeiro. Vamos que vamos. 80 knots. V1 rotate. Rotate. Positive rate. Gear up. Four. 3, 4, 5, 3, runway 33, line up away. Tá virando não, rapaz, vira não. O Brisa 5070, solo aos 14, à esquerda, taxiway Quebec, solo 2165 Banas. Tá, contato ao solo 2165, livre pela Quebec, esquerda, muito grato, Brisa 5070. Gol 2128, fora do solo, usando 4, chama Rio, frequência no 26.20 Banas. E o Uno 26.30, o 2128.
Controle Rio. Boa noite, é o Gol 2128 decolado do Galeão. Gol 2128, muito boa tarde. Contato radar na decolagem. Suba e mantenha o nível de voo 360 via saída Surco no Alfa. Paraná Shop sob vigilância. Gol 2128. Sobe e mantém 360 via saída Chucrão no Alfa 2128. Was afraid to love, wearing a heart that was paper thin. Thought it'd break with each unhappy ending, so I never let the story begin. Stumbled as a moving target, living my days on the run, dripping through doorways and over possibilities, dodging bullets in slow motion. Yeah.
When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was. Yeah, they were too, just to feel that numb. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. Ahead is a moonlit road. When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was. Yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. Thank you.
Cara, agora eu tô fazendo uma 360 graus aqui de curva pra dar tempo do outro, da outra aeronave pousar. A outra aeronave tá aqui, tá vendo? 0.1 aqui, ó. Só que eu tenho uma aeronave atrás de mim, né? Vou abrir um pouquinho mais aqui para ela dar tempo dela cair. Aí depois eu curvo para cá. Aquele número que você perguntou, esse 334, essa linha pontilhada verde aqui, Thiago. Ó. Ué? Tiago, eu não sei se eu falei, tava no mudo aqui, eu tava fazendo um 360, um círculo aqui pra dar tempo da aeronave aqui alinhar e pousar, tá? Agora eu afastei um pouquinho aqui e vou entrar aqui na sequência dele aqui. Só que eu tenho que descer, filho, por que você não desceu? Colocar flap aqui. Localizer captured. Atrapalhou tudo aqui, bicho. Não, é que a gente tá na Unicom agora, Thiago, então a gente comunica por texto aqui, ó, nesse aplicativo, tá? Thousand ago. E o outro que tá atrás de mim tá aqui, tá que tá aqui, velho. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui no navegador. Aqui, ó. Tá o cara pousando aqui, eu atrás dele e o cara aqui atrás de mim. Não, é. Então, o que ele tava falando era no canal do controle. Agora a gente não tá mais no canal do controle. A gente tá no canal da Unicom. E da Unicom a gente que se comunica por texto. Não tem Unicom por voz, tá? Aqui na IVAL, na VATSIM, já tem comunicação da Unicom por voz. Então cada um é diferente. O cara do Gol que tava atrás de mim viu que eu tava lá atrás, ele fez a mesma coisa, alongou e vai entrar atrás de mim.
Eu vou ter que pousar e já livrar a pista. Não posso ir muito rápido porque tem um cara na minha frente, eu não posso ir muito devagar porque tem um cara atrás de mim. É foda, viu, bicho? Gear down, flaps 15. Glide slope captured. Vamos que vai dar tudo certo. Aqui ó, a rampa de descida é esse aqui ó. Esse aqui é o centralização da pista, esse aqui é a rampa de descida. Stabilized, Mr. Birch, altitude set. Valeu, DKZ. Obrigado aí por seguir a gente. Seja bem-vindo a bordo. Esperar mais um pouco, desligar o piloto automático. Ficamos piloto automático, vamos na mão. O vento tá jogando a gente, volta. Deixei afundar muito. Minimums. 100. Eu liguei a luz de pouso. Desce. Speed break up. Reverser is normal. Dá break máximo aqui para sair logo da pista. 80 knots. Tá, pista livre aqui. Pronto. After landing checklist. Brakes disarmed. EPU started. After landing item set, checklist completed.
Cara, Thiago, não foi um pouso bom não, cara. Menos 500 foi muito ruim. Pouso bom é menos 200 para baixo, menos 100. Mas tá bom, o avião tá inteiro. Pouso bom é aquele pouso que todo mundo consegue desembarcar, né? Ó, o rapaz tava atrás de mim, ó, tá aqui, ó. Tá ele vindo aqui, ó, pra pouso. Na hotel. Já entramos aqui, ó. Vamos desligar a luz de táxi, né, para não cegar o cara aqui. E a gente consegue seguir o balizador ali. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui ó, tá mandando a gente pra cá. Agora vai reto. Chegando, tá chegando, tá chegando. Paramos, colocamos parking brakes, colocamos a APU na barra para poder desligar os motores, cortamos os motores aqui, cortamos o combustível, aí a rampinha aqui, a passageiro já começa a chegar para o avião. Isso tudo é do cenário, tá pessoal? Tanto o balizador quanto essa rampa móvel aqui é do cenário que eu instalei. Esse negócio de estacionar o avião, em qual lugar que eu vou estacionar, como não tem controle aqui no solo, a gente escolhe, tá, Thiago? Vamos colocar os geradores, os calços nas rodas. Podemos colocamos o gerador na barra, desligamos a APU. Ligamos a bomba de combustível, bombas elétricas, luzes. E terminamos o voo. Terminamos o voo. É isso, pessoal. Esse foi um voo do Galeão para Curitiba. A gente participou de um evento na Ival hoje, que foi o evento que simula a operação real do aeroporto do Galeão. Esse evento a gente saiu de lá às 20 horas e 5 minutos. Como é que funciona? É um voo que existe realmente, que sai nesse horário e que tem esse número, Gol 2128, e tem o destino Curitiba. Então, a gente fez esse voo para participar do evento. Espero que todos tenham gostado.
Se você gosta desse conteúdo, não esqueça de seguir o canal, dar seu joinha, compartilhar o vídeo, isso ajuda muito o canal. No mais, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até mais!